Um acesso que foi construído para desafogar duas importantes estradas que passam pela região acabou se transformando em um cenário de grandes tragédias. O anel viário Magalhães Teixeira, que acumula vários acidentes graves nos últimos anos, desafia as autoridades de trânsito. Ela foi construída para desafogar o trânsito dentro de Campinas. Liga o município a Valinhos e duas importantes rodovias da região, a Dom Pedro I e a Anhanguera. É uma alternativa para as viagens, representando economia de tempo. A rodovia José Roberto Magalhães Teixeira, mais conhecida como Anel Viário, tem 12 quilômetros de extensão, que facilitam a vida de 42 mil motoristas por dia. O problema é que o trecho tem se tornado um cenário de grandes acidentes. O último aconteceu ontem e deixou uma pessoa morta e 8 gravemente feridas. O motorista desta van, que transportava alunos de uma faculdade de Jaguariúna, perdeu o controle do veículo, atravessou o canteiro central e bateu em um carro em um caminhão que vinha no sentido contrário. O cenário era de guerra. No fim do mês passado, o engavetamento envolvendo 10 veículos deixou duas pessoas feridas no entroncamento do anel viário com a rodovia Dom Pedro I. E em dezembro de 2010, uma tragédia ainda maior, mas parecida com a de ontem. O motorista de um carro perdeu o controle, invadiu a pista contrária e se chocou com uma van e com um caminhão. 7 pessoas morreram no acidente e outras 7 ficaram feridas. Os passageiros da van estavam a cerca de 2 quilômetros do destino final. Ao contrário do que muitos podem imaginar, uma barreira de proteção no canteiro central pode não ser a melhor solução. Antes ela deveria procurar colocar uma sinalização, tanto horizontal como vertical, na região onde existe maior número de acidentes. Como o canteiro central lá já é largo, muitas vezes uma barreira de contenção pode provocar acidente de caminhão que bata na barreira e volte para a via. Dependendo do ângulo, ele pode ocasionar um dano maior do que se ele estivesse atravessando a via. Mas não basta apenas a concessionária se preocupar. Os motoristas também devem ficar atentos e tomar os devidos cuidados para evitar acidentes. A maioria dos acidentes, as falhas são humanas. Então, o mais importante é uma direção defensiva, que principalmente em dia de chuva o motorista reduza a velocidade, fique preocupado, tendo mais atenção no trânsito para evitar acidentes.